E Beto, eu quero falar desse terreno aqui, que tá essa bagunça aqui, uma pessoa comprou, nunca fez nada. Aí aqui tá juntando muito mosquito da dengue, o dono não vem fazer nada, e se ele não vier, nós vamos invadir. Porque nós estamos muito prejudicados, aqui só junta ladrão, só junta mala. É um terreno que tá juntando muita coisa aqui perto de mim, nós. Então, consegue um terreno, o dono não faz nada. Nós quer que ele faça alguma coisa. Se ele não fizer, nós vamos pegar e invadir esse terreno aqui, porque não está tendo condição. Aí aqui é para botar cavalo, estão botando cavalo, juntando mosquito da dengue, e se escondendo muito mala e muita gente que não presta, né? Então, se não der certo isso aqui, se a gente está pedindo para ver se a prefeitura ou se o dono vem, não é só limpar, é limpar e murar. Aqui o bairro aqui é Bairro Santo Antônio. Aí aqui é o lado é Vila Bom Jesus e fica na Rua Augusta. Próximo comercial Gil, que dá próximo ali à Vila, aqui o Ana Bugija. Aí a gente está sendo prejudicada, porque o dono aqui não faz nada de jeito nenhum. Ele limpou, juntou o mato de novo. Nós estamos querendo que ele limpe e mure, porque se ele não limpar e murar, nós vamos se ajuntar e invadir. Aí eu tô lhe pedindo para você vir, pedir o dono daqui para comparecer para fazer alguma coisa. Ou a prefeitura, porque esse terreno aqui eu acho que nem documento não tem, porque nunca apareceu o documento daqui. E se não fizer alguma coisa aqui, nós vamos se ajuntar e vamos invadir, que a gente já ameaçou uma vez, não invadimos, mas dessa vez vai ser para Vai de valer. novo. Aqui é Vila Bom Jesus e Bairro Santa Vila, Vila Santa Cruz e Bairro Santo Antônio e Vila Bom Jesus. Que o dono daqui é o mesmo dono aqui lá do chá, que tá fazendo um monte de carnume do chafariz para que ele não faz nada. Deixa a gente aqui só ação dos bandidos e na marginalidade uma quinta dessa cheia de capim e cheia de mato, cheia de cavalo, cheia de tudo, que aqui ele não faz nada.